Segunda Reis, capítulo 3, versículo de número 15. Quantos irmãos procura, eu quero falar da minha satisfação de estar aqui com os irmãos desse aniversário. Glorificar a Deus por ter conhecido o reverendo pastor Cícero Marinho, servo de Deus, que tem prosperado aqui no seu local. Tarefa muito árdua minha, representar a pessoa do pastor Barbosa, porque não dizer pastor Barbosa hoje está entre os maiores acompanhantes do nosso estado. Sabemos que grande é a responsabilidade, mas Deus tem uma palavra para a sua vida. Estava comentando com o pastor, perguntando a ele se fazia calor aqui em Belém. Ele disse mais ou menos isso, mais um pouquinho quando começar o verão. Eu falei para ele que quando ele pensa em finalizar a igreja, estamos à disposição e trabalhamos sobre essa ofensa. Meus queridos, quem achou a segunda vez, capítulo 3, versículo 15, diga amém. Diz assim a palavra do Senhor: ora, pois, trazei-me um tangedor. E sucedeu que, tangendo o tangedor, veio sobre ele a mão do Senhor. Ele disse: assim diz o Senhor. Repita comigo: fazei neste vale muitas covas. Porque assim diz o Senhor: não vereis vento, e não vereis chuva. Todavia este vale se encherá de tanta água, e bebereis vós, o vosso gado e os vossos animais. E ainda isto é pouco aos olhos do Senhor. Eu queria que você colocasse a Bíblia no banco e olhasse para o seu tempo, irmão, que está do seu lado, e dissesse a ele: Deus não vai fazer. Eu acho que ele não entendeu. Repita de novo: Deus não vai fazer da maneira que você está pedindo, da maneira que você está pensando, porque o trabalhar é dele, o agir é dele, e operando ele na tua vida. Quem impedirá? Sente Deus. Esse texto, ele me chama muita atenção, porque ele tem um teor histórico muito forte. Se a gente for analisar aqui no versículo, a partir do versículo do capítulo 3, iremos observar que esse texto fala do rei, e esse rei, ele reinou muitos anos em Israel. E por que não dizer que tudo que desagradava ao Senhor, ele cometeu no seu reino, que foi o rei Acabe? Quem não conhece o rei Acabe? Um rei sanguinário, um rei devasso, que casou com uma mulher chamada Jezabel. O seu pai, pai de Jezabel, não pôde ter filhos, e o sonho da sua vida seria ter um filho varão. Quando o filho de sacerdote de Baal, consagrou Jezabel a sacerdotisa de Baal. A mulher já não era um pouco assim, imagina, depois de ser sacerdotisa. E, na verdade, Acabe reinava entre aspas, mas quem mandava no reino era Jezabel. Como toda mulher daqueles lados, observamos também, queridos, que Acabe tinha um lado bom. Acabe era o rei que era guerreiro. E uma das suas batalhas, uma das suas guerras,
Ele conseguiu que o povo de Mesa, que eram os moabitas, ficasse sendo servos de Israel. O povo de Mesa, ele dava tributo, pagava tributo para o povo de Israel. Israel estava numa condição um pouco difícil naquela época. E observamos, queridos e amados irmãos, que quando o rei, ele morria, alguém tinha que suceder o trono. Quando ele sabia que ia morrer, ele preparava alguém da linhagem real. Mas o caso de Acabe foi um pouco diferente. Acabe saiu para uma batalha e o Senhor disse para ele: vai para a batalha, mas tu não voltará com vida. Mas mesmo assim ele foi para a batalha, foi atingido por uma flecha, perdeu a sua vida. E quem reinou no seu lugar foi Jorão, seu filho. E por que não dizer, queridos e amados irmãos, que Jorão caiu de paraquedas no reinado? Jorão não tinha condições de reinar, Jorão não tinha capacidade para reinar, e nem a sua vontade era reinar. E no momento que ele começou o seu reino, ele pegou um problema complicado. Mesa colocou o pé na parede e disse: eu não vou pagar mais tributo nenhum ao povo de Israel, porque esse tributo sai muito caro para a gente. E observamos, queridos e amados irmãos, que Jorão ficou um pouco angustiado. E Jorão, ele ficou naquele momento sem experiência, não tinha ali sabedoria para exercer o reinado. Mas ele lembrou que o seu pai tinha um amigo, e esse amigo reinava ali em Judá. Por que não dizer que o seu nome era Josafá? Josafá tinha uma aliança com Acabe, e ele sabia que se ele batesse na porta de Josafá, Josafá não ia fechar a porta para ele. E foi isso que ele fez. Ele foi até Josafá, e quando chegou até Josafá, ele disse: Josafá, tem um problema complicado para resolver. Mesa disse que não ia pagar mais o tributo. Mesa disse que não ia mandar mais nem as lãs e nem os cordeiros, que ele paga a gente durante mensalmente. E você sabe que dependemos dessa quantia. Você sabe que Israel está passando por uma situação difícil. Então Josafá olhou para ele e disse: tudo bem, o que é que você quer em quem? Em que eu posso te ajudar? Aí ele olhou para ele e disse: não, eu quero que você vá comigo para a batalha, porque precisamos recuperar essa quantia que Mesa disse que não ia mais recuperar. E meus queridos e amados irmãos, Josafá disse que ia com ele. E eu posso ver agora Josafá preparando os carros, preparando os cavalos. E quando o rei ia para uma batalha, existia um processo de preparação. A gente vai para uma batalha, tem que se preparar. Não podemos ir para uma batalha despreparado. E Josafá começou a preparar todo o seu povo para aquela batalha. Jorão, da mesma forma, começou a preparar os escudos, começou a preparar a espada, começou a preparar tudo que se precisava, preparar o mantimento, a comida, a água. E de repente Josafá disse: já estou pronto. Jorão disse: também já estou pronto. Agora tem uma coisa: por onde é que a gente vai? Por onde é que a gente vai adentrar aos moabitas? Aí Jorão olhou para um lado, olhou para o outro e disse: olha, o mais perto é pelas campinas de Edom. Então vamos pelas campinas de Edom. E eles começaram a andar, meus queridos e amados irmãos, e foi andando. Passou o primeiro dia, passou o segundo dia, passou o terceiro dia, o quarto dia, e quando chegou, queridos, no sétimo dia, repita comigo: acabou o pão, acabou o pão, e acabou a água, e acabou a água, e o povo estava com sede. Jorão olha para Josafá e começa a ter um tom arrogante e começa a dizer: como é que Deus iria trazer dois reis para aqui para morrer de fome e de sede? Que Deus é esse que serviu? Aí Jorão, meus queridos, Josafá, como era mais experiente, chegou para Jorão e disse: olha, vem cá, vem cá, antes de você vir para a batalha, tu consultaste ao Senhor? Pergunta o teu irmão aí: tu consultaste ao Senhor? Glória a Deus!
Você sabe, irmão, porque muitas vezes a gente sofre, porque as nossas decisões não são mais do joelho, as nossas decisões não são mais do círculo de oração, as nossas decisões não são mais das vigílias. Josafá perguntou a ele, sem saber de nada. Disse: não, não perguntei nada. Não perguntei nada a ninguém. Aí um servo de Jorão disse: olha, aqui é um homem que lavava, jogava água nas mãos de Elias. Pode ser que ele tenha uma palavra. Josafá, um homem experiente, irmão. O Senhor vai colocar pessoas experientes do teu lado. Namagara, chamassou, pessoas experientes que têm a condição de te aconselhar. Josafá diz: não, certamente a palavra está com ele. Manda chamar o homem. E lá vem Eliseu. E quando o Eliseu chega, salva Josafá, olha para Jorão e diz: olha, tua sorte é que este homem está do teu lado. Se esse homem não estivesse do teu lado, eu olharia para ti e nem te enxergaria. Mas quando ele está do teu lado, certamente Deus tem algo para ti. E meus queridos e amados irmãos, quando o rei ia para uma batalha naquela época, além de todo o armamento que ele preparava, também ele levava alguns instrumentos de música, levava os chofás, algumas coisas para ir tocando à frente da batalha. E quando Eliseu olha e pergunta para ele, pergunta para Jorão: mas vem cá, tem algum tangedor aqui? Ao menos um tangedor. Meu irmão, mas se tem algum tangedor? Tem algum tangedor aí, gente? Pergunta ele: tem algum tangedor? Tem tangedor aí? Tem algum tangedor aí? Especialista em adoração. Como é que a gente vai para a batalha e não louva ao Senhor? Como é que a gente vai para uma batalha e não adora o Senhor? As coisas só funcionam com adoração. Deus só responde se ele for adorado, se ele for glorificado, se ele for vencido. Se ele pegar um instrumento, se esse instrumento for de corda, qual é a primeira coisa que ele vai fazer? Ele vai logo tocar o instrumento? Eu estou, irmão, pausando a mensagem, porque o meu interesse é que você coma do pão e beba da água. Eu quero que você saboreie a palavra de Deus nesse momento. Eu quero que você sinta o gosto do pão na boca. Tu está sentindo o gosto do pão aí?
Ele vai olhar se o instrumento está. Se o instrumento estiver afinado, ele vai tocar. Sim ou não? E se o instrumento não estiver afinado, o que, é que ele vai fazer? Pergunta o teu irmão ali do teu lado, está afinado? O que foi que ele disse? O que foi que ele disse? Pergunta de novo, está afinado? Precisa, o que é que a tua vida necessita?
seu instrumento, meu Deus, bate no teu peito assim, bate no teu peito, no teu instrumento. Bate no teu peito e diga: ninguém acredita em mim. Ninguém acredita em mim, mas eu sou um instrumento. Ninguém dá nada por ti, mas você é um instrumento. Eu já provei o Senhor trabalhando na vida de instrumentos aqui nesta noite. Da gente para.
É tempo de
E o tema da minha mensagem é instrumentos preparados por Deus. Oh.
nós contribuímos com a obra missionária. Hoje, a contribuição, nós temos um missionário, uma outra leve, temos um missionário em Honduras, estamos em Rio de Janeiro, mas outros para Honduras, temos um missionário na Argentina, um seguidor da Argentina, um Brasil e outro em Colômbia, na Argentina, e esses missionários são mantidos pelas ofertas levantadas no Estado. A cada segundo domingo de cada mês, o Estado levanta uma oferta para esse missionário. Continue cantando e os irmãos.